Tem Tiziano também. Estamos aqui no Fine Arts Museum, em Budapeste, Hungria. E obras de El Greco, Tintoretto, Leonardo da Vinci, Monet, Manet, de vários períodos e momentos da história da arte. El Greco. Olha só. Essa é emblemática. Olha só. Tem muitos, né? Do El Greco. Pedro Oriente. Tem Van Eyck também. Logo mais à frente. Van Eyck. Poxa, não é Van Eyck. Não, parece. Juan Bautista Martinez del Manso. Aqui neste museu, paga-se um valor para poder filmar e fotografar. Tendo essa credencial, não tem problema fotografar e nem filmar. Autorização expressa. Que absurdo. Paga-se até para isso. Para fazer imagens. Então vamos fazer imagens. Tem lugar que permite, não permite. Olha aqui. É. Tem, tem muito, pelo amor de Deus. Leonardo. Vai caro, vai lá no.